chegou o novo jogo da vida com aplicativo. Um emocionante jogo em que cada um segue uma vida diferente. E com o novo aplicativo você faz pagamentos, luta por um salário maior e recebe notícias boas. Ou notícias não tão boas assim. Jogo Decisões. Carreira, conhecimento, lazer, saúde. Quais atributos você vai conquistar? Não esqueça, uma decisão leva a outra. Jogo da vida e jogo Decisões, da Estrela. Estrela, o melhor da brincadeira.